Escuta, vem cá, vem cá. Não fica aí fora. Vem cá, vou te apresentar uma pessoa. É Edilane ou Edilene? Edilane. Edilane, cumprimento o pessoal aqui. Tudo vem bom? Cá. Tudo bem, gente? Tudo legal? Olha, Freeport trabalha com uma moda feminina muito legal, esportiva, né? Justamente. Bem legal bem mesmo. Jovem. Tá? Eles, ó, eu vou mostrar alguns produtos, mínimo de 6 peças. Meia dúzia. Prazo de? 30 dias. 30 dias. Então, são peças coordenadas. Você pode até montar um conjunto. Aqui é uma calça. Essa calça é o quê? Cotton? É o cotton, uma fusão em cotton. Linda, hein? A camiseta é 100% algodão. Olha. 3 pontos, botões de coco. Botões coco, legal. Essa outra camiseta aqui eu achei muito simpática, né? Malha canelada com detalhe em renda também, 100% algodão. 100% algodão. Aqui, ó, fio tinto. Pantalão, né? Fio tinto, 3 tipos de fio, algodão com linho. Tá ok? Aqui, ó, olha esse colete. Algodão também, colete super transado. Com três tipos de botões. Aliás, é o colete que ela está usando. Tá? Então confira, Freeport, é 5º andar do Fashion Shopping Brás, loja número 528, telefone? 692-7663.